nós temos aqui uma realização de grande potência para um país que tem dificuldades e está conseguindo se preparar. Fez uma transformação na sua infraestrutura, não está completa. Percebemos que há obras que não ficarão prontas até o início da Copa, mas o país está se transformando em função do desafio que a Copa propôs para a nação como um todo. Eu acho que o Brasil pode aproveitar essa oportunidade. E mais, há experiências vividas aqui por profissionais e companhias que poderão ser úteis às nossas empresas no Brasil, que são competentes, mas a experiência recente ajudará o Brasil e as nossas companhias a atender os objetivos de fazer coisas com qualidade, dentro de custos estabelecidos e atendendo às exigências da FIFA. O Brasil poderá de verdade dar o salto de qualidade na sua infraestrutura, nos seus equipamentos, não só para a Copa do Mundo, como para as Olimpíadas. Eu saio daqui renovado no meu ânimo de que o Brasil conseguirá fazer grandes coisas na sua transformação em função da Copa do Mundo 2014.